Gente, o vídeo de hoje vai ser experimentando doces de criança. Comprei dois docinhos para os meus meninos. Pois é, gente, esses foram os docinhos que eu comprei. O Pedro e o Luca não quer largar o dele. São docinhos assim, ó, que vem numa caixinha, é da Turma da Mônica o tema, e é o tema também natalino. Assim, a gente vai começar um quadro aqui no canal, Paulo Caleb, de experimentando doces infantis. Sim. Então, de vez em quando, a gente vai aparecer aqui com uma comidinha infantil e experimentar ela com vocês. Então, eu comprei esse pacotinho aqui para as crianças, o Pedro já está detonando aqui o dele. Eu também. Deixa a mãe abrir, calma. Não, tem que abrir aqui por cima. Gente, eu vou abrir logo do Pedro, pra ele deixar a gente gravar sossegado. Então, um pacotinho é assim, gente, ó, o Pedrinho já abriu aqui, ó, tem a Mônica e o Cebolinha, atrás é assim, a Mônica e o Cebolinha também. Então, eu vou deixar ele logo com o pacotinho dele, porque senão ele não deixa a gente gravar. Aí, esse aqui é o do Paulo veio com o anjinho. Como é o nome do anjinho, Paulo? Vem pra cá, senão tá aparecendo. Não lembro, franjinha. Não, o franjinha é o outro. É? Pois é, gente, vai ver o anjinho, ó, da Turma da Mônica. Ah, o anjinho é esse nome mesmo, da Turma da Mônica. É o anjinho. Ah, aí vem esse anjinho, né, com tema assim natalino. Pedro Lucas já abriu ele. Aí vem os bombonzinhos aqui, ó, aparecendo, na Turma da Mônica. E eles são 55 gramas. E esse daqui é bombom de chocolate ao leite com recheio de creme de chocolate. Deve ser muito bom. Fica aqui, você não tá aparecendo. Bora abrir. Aí esse aqui, né, como vocês já viram, da Turma da Mônica. E atrás vem todas as informações. E vem nesse pacotinho lindíssimo. Lá na loja, gente, tinha outros temas. Eu trouxe só esses dois. Mas eu tirei uma foto lá dos outros temas e vou colocar aqui pra vocês verem. Tinha vários temas. E eu comprei esses dois aqui. Paulinho vai abrir. Paulo, ó, só puxar aqui em cima. Ó, gente, o pacotinho é assim, ó. O Pedro Lucas já abriu dele. Ele tá numa agonia só pra comer isso, né, Pedro? O Pedro, gente, ele é louco por coisa doce, bombom. Eu sou louco por coisa que... Agora, o Paulo Caleb já não é muito chegado a doce, né, Paulo? Sim, eu sou mais chegado a biscoito de chocolate. Mais pra cá. É, o Paulo, de doce, ele gosta mesmo é de biscoito, mas assim, docinho, chocolate, bombom, essas coisas, ele não é muito chegado, não. Aí, gente, ó, vem nessa caixinha, aí vem o saquinho aqui dentro, ó. Não, Pedro, você já tem o seu. Ó, vem um saquinho transparente e vem os bombonzinhos aqui dentro. Deixa eu abrir o do Pedro, gente, pra ele comer, aí ele já vai experimentando e falando, Pedro, o que é que você acha, tá? Do seu docinho. Ó, gente, é chocolate mesmo, um bombonzinho de chocolate. Vai, Pedro, come, deixa eu tirar a Bibi. Come pra você ver o que é que você diz pra nós, tá? O Paulo vai levar abrir o dele aqui. E eu também vou comer um, né, gente? Que eu tenho que dar a minha opinião. Bolinha de chocolate. Cheirinho tão bom, gente. Cheirinho de chocolate. Vem desenho mesmo? Sim. E o Pedro já quer comer tudo, gente. Já comeu o primeiro. É gostoso, Pedro? É gostoso? Ó, gente, vê se dá pra vocês verem o desenho bem pertinho. Se o Pedro deixasse, dava pra vocês verem, mas ele não deixa. E ele já abriu dois pacotes. E aí, é gostoso, Paulo? Gostoso demais. Muito bom. Finalmente, o Paulo gostou de um doce, né? Porque geralmente ele não gosta muito de doce, não. Tá? Deixa eu tentar mostrar de novo, gente, o desenho que vem, ó. Vem um desenhozinho estampado. Não tá focando aí, né? Ó. Não tô conseguindo mostrar. Mas eu vou experimentar agora, tá? Gostou, Paulo? Uhum. O Pedro com certeza gostou, gente. Já tá no terceiro. Ok. Pedro acabou de roubar o meu chocolate. E eu vou abrir outro. Sim. Ok. É bom, né? Eu gostei demais. Muito gostoso. É um pacotinho, gente, perfeito pra dar de presente, né, Paulo? Uhum. Pra colocar em cestinha, assim, de Natal, ó. Muito gostoso. Sim. Por dentro é assim. Vem o recheio aqui, ó. Recheio aqui dentro, ó. Muito bom. Uhum. Aprovado. E eu falando de boca cheia o tempo todo.
Tá aprovado, Paulo? Gente, super gostei. Pedro Lucas já vai comendo, acho que é o quarto. Já chega, não vai comer mais. Gente, a gente já detonou duas caixinhas e já acabou, gente. É um pacotinho, ó, lindíssimo. No instante as crianças devoraram, realmente é muito bom. E é uma ótima opção pra você dar de lembrancinha, pra você dar de presente, pra você colocar numa cesta de café da manhã, assim, uma cesta bem natalina, entendeu? Muito bom, realmente, eu gostei muito. Pedro Luca nem se fala, né? Pois é, e é da turma da Mônica, né? Dessa marca aqui, ó, Monte Vergine, se eu não me engano o nome é esse. Então é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o teu like, de se inscrever aqui no canal. Já conseguimos bater a meta de 5 mil inscritos, Paulo. E a gente vai fazer um quadro aqui, dá licença, moço. A gente vai fazer um quadro aqui no canal, a gente experimentando vários docinhos infantis. Então todo docinho que eu ver, dá licença, mamô. Então todo docinho, gente, de criança diferente que eu ver por aí, em algum lugar, assim, alguma lojinha e tudo, eu vou trazer aqui pro canal pra gente experimentar juntos. Com as minhas crianças e com vocês, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Beijinho e até a próxima. Tchau. Tchau. Tchau, Pedro. Tchau pra galera. Tchau.